Las aventuras de Victor e companhia no Among Us. Cat, cat. Quando aparecer o controle de mostra, não separa. Se vai, falar palavrão é um... Posso começar? Vai. Comece. I like it, Kaji. Eita. Sabe onde fica a sala dos refri, lá do armazenamento e tal? Sim, foi naquela entrada. Ó, a única pessoa que eu acho suspeita é o roxo, o verde claro e o preto. Mas eu tava com você, cara! Não é ruim. Tô bagulho. É a Ana, eu tenho certeza. Ô, gente, que é a Ana. É isso que eu tenho certeza que é a Ana. É a Ana. Mano, na moral, onde eu tava, tava lá, mano, em cima, Matiza. Que achou todos. Nossa, os corpos. Mano, que engraçado, né, mano? Eu juro. Cara, não, deixa eu explicar. Eu acho que é o Ryuki. Eu também, porque ele é o único que tá sem álibi, tá ligado? Na minha opinião, ou é o Ryuki ou é o Ramon. Beleza, eu vou votar no Ryuki. Eu já fiz, galera. Bora, então. Vamos lá. Eu tô com um aí já. Mano, do nada, eu tava fazendo minha teste lá no começo e eu vi bem no corredor do... Eu achei o corpo dele hoje. Se bem que ele foi o único que ficou lá, né, velho? Cara, eu acho que não tem como ser o Ryuki, porque ele fez os fios comigo ali, ele saiu de perto só agora. Eu tava com o Nicolas, eu acho que eu tava com o Nicolas. É, eu vi que nos fios ficam umas duas pessoas. Sim, sim, ali. Eu tava, tipo, eles podem ter, lá, os dois podem ser impostores, que é uma opção. É uma opção. Tem que fingir que tá fazendo o teste aqui. Tem que fingir que tá fazendo o teste aqui. Donde? Antônio, certeza. Antônio morreu! Eu queria tirar o Among Us e Miojo. Among Us e Miojo. Não sou eu, não. Não sou eu, eu tava fazendo no cristal de boassa e tinha C3 escolas, eu juro que não sou eu. Oh,
caramba. Acabou o game. A gente vai perder. Ah, não. Nice. Não, ah, sou não, eu. O Yuki matou no Mogu. Valeu, Yuji. Valeu. Não sou eu. Exatamente por isso, cacete. O Ramon veio por baixo. Não, Ramon, qual foi seu caminho? Ramon, qual foi seu caminho? Ah, meu amigo, se eu lembrar agora vai ser um milagre. Ah, Ramon. Aí você também complica, né, cara? É sério? Então eu vou de miojo, ele tá em cima do corpo. Não foi mais sentido. Não sou eu, você vai perder esse jogo só por causa disso. Eu vou perder porque eu sou burro, pronto, acabou. Exatamente. Eu sou muito burro, Matheus. É, o Souza entregou a ele. Deus, eu sou um gênio! Peraí! Eu sou um gênio! O cara é o Souza, próprio Kira! Ô, gente, tá em live ainda? Tá em live ainda? Sério, mano, você fez tudo nessa parceria! O cara é o próprio Kira! Não, sou seu burro, velho! É pra esperar, mano! Mano, você é muito burro, Souza! É muito. Por que os dois estavam juntos o tempo todo? Acho que eles iam suspeitar um do outro, velho. Mano, meu Deus, o Souza é muito O cara não estourou. O cara não estourou.